Comando Polícia Município Bobonaro prende motorizada Sanulo Recinhito durante a celebração Lorong Matebian. Comando Operação Penter Município Bobonaro, Inspetor Sefi Sabino de Arroz do Soares Barra da Terrihan e Clarfato em quarta-feira, né? Atetem, Penter prende motorizada Sanulo Recinhito, tambalaia carta condução. Inspetor Sefine afirma, durante a operação conjunta e Lorong Matebian, parte polícia lá identifica funcionário público Lori Careta Estado Movimento Bamai. Pronto, iha dia um, mais ou dia três, né, Liliu, para transporte público, e da nebema que o funcionário usa nesse careta governo ou motor governo. Iha dia um, até dia três, a mihalo checkpoint, e Tohor Seik, eita retan, prende motor quase 17, Sanulo Recinhito, maioria laia carta condução. E careta governo laia, eita lá a mim, durante a checkpoint, la retan ou la prende careta governo, no moço motor governo, quase motor privado e outro. Levemos com a maioria a carta condução lá. É careta governo ou careta motor estadunidense, durante finado, lá ia prende-nos polícia e trânsito. Motorista Hiragnebe prende, da Downe para Hela e a Comando Penter Município Bobonaro. Transporte motorizado Hiragne, na Imbele Foti ou em Hira Selu ou na Multa e Habanco. Usi Município Bobonaro, Humberto dos Santos, ba RTTL.